Fala galera, seja bem-vindo ao mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd React, eu sou o Lin. Então você que não vai receber vídeo, já deixa o like bolado, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Estou o melhor da garganta, dá pra gritar agora, então só bora lá. Então eu atiro Genya, Deadpool, Alucard, Feat, MH Rap, Nakashi, mano, Nakashi, faz tempo que eu não ouço, hein. JKZ, bora do TK, galera. Quando ele lançou da primeira vez, não deu tempo de reagir, porque, galera, tá com a garganta ruim e tudo mais. Daí, do nada, daí a música foi excluída do canal quando eu ia reagir, mas agora estou 100% bom, então bora reagir. Bora lá, som lançou agora. Pouco TK Raps, 1.570.000 inscritos, mano. Que podcast da hora, vamos falar a verdade. Aproveitar que os dois tá aqui, ó. Tá tanto o TK como o MH Rap. Que podcast da hora lá. Então só bora lá. Que eles participaram lá junto com o Fred no Anime Forever. Só bora lá, sem enrolação. Voltando, galera, só bora lá, galera, sem muita enrolação. Mas antes, se torne membro aí, apoie o canal financeiramente. Os membros aparecendo aí, galera. Perdi muitos membros recentemente, ainda mais por todo aquele negócio do luto que eu tive que passar. Ainda mais depois, vários problemas pessoais e vários problemas psicológicos e tudo mais. Depois fiquei engripado pra ajudar. Então, mano, perdi muita coisa com o canal ultimamente. Inclusive a quantidade de inscritos que tava subindo. Mas que poder dar esse apoio aí, dessa retomada, que eu vou voltar com tudo agora. Vou voltar com tudo. Bora, 4 minutos e 20. Então, você que tá vendo aí que não é inscrito, se inscreva no canal. Tá esperando o quê? Bora, dá esse apoio aí. Quem puder se tornar membro, ó, vai ter vídeos exclusivos pra membros. Vou estar trazendo bastante coisa aí exclusiva pra vocês. Inclusive tem o canal secundário de animes, Willy Animes. Inclusive lá eu vou estar lançando Jojo. Finalmente vai ser, galera. Eu sei que eu já prometi isso umas 3, 4 semanas atrás, mas agora vou estar gravando Jojo aí. Dessa semana não passa, se Deus quiser. Então bora sem enrolação. 1, 2, 3 e play. Mano, vai tá brabo. Vai tá brabo. Tem muito personagem. Ah, o Granola. Deadpool. É só o Yoshi Online. Não tá em capa aberto, mas pra mim cê tá exposto. Não vai sair impune sendo o meu inimigo. Porque puxa no gatilho, escuta o silêncio do mundo. Cê tá em apuro. Não tô roubando o balento, vou te encher de furo. Meu tempo é calibrado, então não mexe com a minha gangue. Se tu apagar a luz, eu meto tiro no escuro. É perdido, cedido, cheio de 5-5-6. Não tá em capa aberto, mas pra mim cê tá exposto. Não vai sair impune sendo o meu inimigo. Porque puxa no gatilho, escuta o silêncio do morro. O sorriso é escondido, atiro rindo. Desapegado, só me restou a maldade. Meu cérebro avete, eu tô além. Usando 90% da capacidade. Nossa! Se a coisa aperta, eu puxo a clock. Headshot, motherfucker, o trajeto foi. Mano, TK, tá como? No medo, fala mesmo. De silenciado, de desviado. Vem? Snap na minha moto calibrada. Finalizou a morte, headshot. Luneta holografada na minha mira, eu mato mesmo. 7-6-2 no pente, mira, headshot. Eu vou falar, eu não sou grande fã dos combates de tiro. Eu sou muito mais do taijutsu ou poderzinho, tá ligado? Ou corpo a corpo ou poderzinho, ou disparo, tá ligado? Agora de bala eu já não sou tão fã, mas é da hora ver nos velhos. O game, por exemplo, é muito da hora. Não importa qual lado, ao ser avistado pelo sol. É tipo assim, se for um anime só de tiro, eu não curto muito. Cala a boca que é o Nagashi agora. Tipo que lança o jetpack, Mac, Netflix, minha pia. Anti-herói que fura todo seu azeira. O terror que equilibra, vira cria. Quanto lembra seu herózinho preferido, tá no foco da minha mira. Mano, a caixa tá meio sumida, hein, na caixa, hein. Funeral. É o kit da escuridão que libera a Death Blue. Armamento é alma e simetria pra matar essa situação. Death the kid, kid come. Quando a alma explode, xixinigami. Só vários feitos de suporte, engatilhado explode. Pra conhecer meu parceiro. Que na época do Vibe Ambu, Vibe com a caixa do, na caixa. Para no calibre, vê seu exercício do Pac-Fu. O modo coiote de caça. Tipo, se o anime é só de tiro, eu já não sou tão chegado. Mas se tem um ou outro personagem que mete bala, aí eu já acho da hora. Alcateia de caça, sou lobo de raça. Não tem pra onde escapar. O Domiro tá na mira e tá maneiro. Com a ponta do meu dedo, tiro certeiro. A realidade que nesse mano sou bem. Nossa, mano. O segundo vai te abalando, mas o primeiro tem que. Recarrega o peito, eu nunca erro ao. Eu aponto pra você a parada não ficar legal. Arsenal original, cada impacto é letal. Mano, eu já tô por aqui, eu já cansei desse portal. Caralho, agressivo, hein. Mira-me corpo, esse é mortal. Lançou. Inglês,
Foda-se. É, espanhol. Eu fui deixado pra trás. Mas voltei pra me vingar. Cada século descobri que eu vou ficar mais forte. É tudo fantástico. Transvira, brilha no revólver. Cê tá em apuro. Não tô roubando bala, tu vou te encher de furo. Então é calibrado, então não mexe com a minha gangue. Se tu apagar a luz, o medo tiro no escuro. Até a mina de Sword Art Online. Cheio de cinco, cinco meia. Não tá em capa aberto, mas pra mim cê tá exposto. Não vai sair impune sendo o meu inimigo. Porque puxa no gatilho, escuta o silêncio do morro. Meu corpo é curto. Cê tá em apuro. Não tô roubando bala, então vou te encher de furo. Minha tropa é calibrada, então não mexe com a minha gangue. Se tu apagar a luz, o medo tiro no escuro. É perdido, cedido, cheio de cinco, cinco meia. Não tá em capa aberto, mas pra mim cê tá exposto. Não vai sair impune sendo o meu inimigo. Porque puxa no gatilho, escuta o silêncio. Caralho. Mano, que isso, hein, TK, mano. Eu não sei o que aconteceu, que ele teve que repostar o vídeo porque ele tinha excluído, não sei o que aconteceu. Mas espero que esse vídeo pegue bastante view, assim como o primeiro. E, mano, brabo demais, o que falar. É o TK, né? Brabo. E é isso, espero gostar do vídeo. Deixa aquele like bolado, compartilha, se inscreve. Quem é mais brabo ainda é você por deixar o like, se inscrever. Rumo aos 22k, só bora chegando nos 21.800. Vocês são foda demais. E falou!